É, Christopher, é hoje que o filho chora e a mãe não vê, né? O que que vamos fazer hoje? Fala aí pro pessoal. Primeiramente, bom dia, né? Bom dia. Ó, 7h40 da manhã, estamos indo aonde, Christopher? Fala aí pro pessoal. Mostrar, né, como que é a vida do imigrante aqui nos Estados Unidos. É, não é nem do brasileiro imigrante, é dos imigrantes, né? Geral, porque não é só brasileiro. É, né? Mas o que mais tem aqui... Ah... É brasileiro e como é que é o nome? Hispano. Meio. Hispano é com força. O pessoal lá que fala espanhol, né? Sim, sim. Tudo bem que o americano considera a gente como hispano também. O americano acha que a gente fala espanhol. É quase, velho. É portunhol, lá. E pra você que é novo no meu canal e não me conhece, eu sou o Lucas Telon, gravo meu dia a dia com a minha família agora aqui em Orlando, aqui nos Estados Unidos. E hoje, o Lucas vai trabalhar? Eu espero que não. Nem pode também. Né? Nem pode, né? Então, galera, eu não vou trabalhar, mas sim vou olhar e filmar pra vocês, né? O dia a dia. O dia a dia desse cara aqui. Isso mesmo, galera. Eu vim aqui dar um vídeo. Quando tá amarelo assim, não pode? Pode, mas tem que esperar, né? Uhum. É um alerta, você pode atravessar, mas fica de olho. Quando não tiver vindo o carro, você vira. Olha aí, ó. Tá amarelo, tá piscando amarelo, tá vendo? Quando pisca amarelo assim, você pode entrar, mas a vez é de quem tá vindo. Sim, fechou. É, porque eu já entrei nos amarelos já. É só pra perguntar mesmo. Você parou, eu falei, vixe. O trânsito aqui dos Estados Unidos é meio doido. É diferente do Brasil. Mas é isso, galera. Hoje nós vamos filmar esse cara trabalhando, o dia a dia do trabalho dele aqui. Já que a galera falou que você era malandro, tem que tomar cuidado. Agora eu vou mostrar o trabalho honesto que ele faz todo dia. E ele já tá tendo alucinações, né? De tanto ficar no sol quente e no calor. Galera, aqui faz 44 graus, velho. Sensação térmica de 44 graus, velho. Vocês não estão ligados. O problema da Flórida não é só a questão do calor. É muito úmido, né? É úmido. É uma umidade, então a sensação de calor aumenta. Então, muitas vezes você tá no carro no ar-condicionado, quando você sai pra fora... Nossa, é foda. O corpo chega a doer. É, ele não tá exagerando não, galera. Eu tô sentindo na pele isso. Ele falava pra mim, para, velho, calor, sou de Rondônia, mano. O cara tá tirando, sou de Rondônia. Mas não, real, é muito calor mesmo, galera. É um calor surreal, diferente. E tem vezes que não venta, fica abafado. É abafado, sem ventar. Mas é isso, chega de papo aqui, de enrolação. É, vou mostrar pra vocês aí. Nossa, esse M4 tá lindo, hein? Nossa, que M4 linda. Vou mostrar aí pra vocês o dia a dia desse cara aqui, trabalhando aqui em Portugal. Aqui nos Estados Unidos. Tô com Portugal na cabeça. É complicado. Tantas vezes falou Portugal aqui. É, chega, bugou. E vou mostrar como que vai ser, como é o trabalho dele e tudo mais, tá bem? Aguenta a mão. Olha aí, ó. Vamos lá, hein? Olha aí, ó. Eu sentadinho aqui e o guerreirão aí trabalhando. Olha aí, ó. Ele passou aí uma redezinha por cima e agora tá limpando lá por baixo, ó. Tá. Onde estamos? Condomínio. Isso aqui é a primeira piscina de 16, galera. 16 piscinas hoje? O cara ganha por piscina limpada. Olha aí, ó. Condomíniozinho, bem de boa. E é isso aí. Olhando ele aí, trabalhando. Repassando novamente umas sujeirinhas que ficou. Ele passa net. É isso aí. Passa net. É net? Isso aí ou não? Net. Olha aí, ó. Limpa. Como é que é o nome disso aqui? Skiver. Depois vai tirar essa sujeirinha aí. E é isso, a piscininha aí, ó. Lembrando que aqui nos Estados Unidos, pra você trabalhar assim igual o trabalho, tem que ter documento, né?
pessoas aí metem o louco aí saindo do Brasil e vim pra cá sem documento, a pessoa aqui sem documento, quem dá serviço pra pessoa sem documento, só dá subemprego pra ganhar super pouco. Eu tenho risco ainda de levar bronca do governo, porque aqui eu falo pros meus amigos o seguinte, no Brasil, o vento que venta lá não venta cá não, cara. Aqui a lei funciona, viu? Então você que é brasileiro e tá querendo meter o louco vindo pra querer vir pros Estados Unidos sem documento, eu não aconselho não. É isso. Escuta o cara vivenciou várias coisas aí, ó. Se legaliza, vai atrás de visto. Qual visto que se melhor que se encaixa, né, Lucas? É isso aí. Igual o Lucas veio pra cá, ele quer conhecer, ele quer ver como que funciona tudo. Antes de aplicar qualquer coisa. Sim, e eu falei pra ele, cara, você quer viver uma vida confortável nos Estados Unidos? Resolve primeiro a questão de questão de visto e tudo mais. Você entendeu? E é isso. Pra você não ter problema com a justiça, velho. E é isso, cara. Bora, então, bora. Eu yeah, bora pra cima. Olha aí, ó. Aqui tá sujo ainda, hein? Ah, não, mas tem coisinha que eu já vou pegar. É, vai pegar. A piscina aqui é funda até e grande, velho, pra uma casa. Olha aí, rapaziada, ele vai jogar sal na piscina, velho. Oh. Essa piscina vai sal, velho. Ele sabe explicar melhor que eu, mas... A piscina é salgada, velho. É um mar isso aqui, o dono quer que seja um mar, ele gosta de mar. PH, não sei das contas, não sei o que lá. Caramba, tem várias frescuras, né? Caramba, tem que saber, galera, não é fácil não. Eu achei que era só vir aqui limpar e tchau, obrigado. E esse aqui é o sistema da piscina. Olha o sistema da piscina aí. E ali tem um lago, ó. Todas as casas, basicamente, aqui é de frente pra um lago, velho. Você tá doido de morar aqui nem ferrando. Essas duas aí. Olha aí o tamanho dessa casa, rapaziada. Olha aí, ó. É uma... A maior que eu já... Parece um castelo, a maior que nós já vimos aqui em Orlando. Olha só. Tá doido. Agora já estamos indo para a segunda piscina, né? Sim. O cara aí já... Oh, é rapidão, o cara manja já. É prática, né? O complicado mesmo é só saber mexer com os produtos, né? É, tem que deixar a água bem, bem reguladinha para não dar pepino. O morador não ter problema, entendeu? É isso. Tanto para questão de saúde dele, uhum. E questão também da água não ficar verde, né, cara? É isso. Olha aí, agora já vamos para a segunda piscina. Bora. Olha aí, ó. Já estamos na segunda. Essa tá mais suja, hein? É, essa aqui, ó. Mas aí, ó. Olha a árvore que a gente tem. É muita árvore. Muita árvore. Pronto, né? E choveu também. Aí, ó. Ele vai meter macho. Choveu muito. E olha aí, ó. Vai limpar. Bora ver como é que vai ser agora. Tá ali em cima. Ó, o antes e o depois, galera. Vamos ver o antes e depois pra ver se o garoto é bom mesmo. Cheio de folha. Esse aqui ele faz duas vezes por semana porque por causa das árvores, muita folha e tudo mais, ó. Bora. É, terminou, né? E aí, terminou? Os químicos, né? Agora só os químicos já... Olha ali o cara. Olha, vem cá. Olha aí, ó. Você quer... Ó, eu aqui tô brilhando e eu nem tô fazendo nada. Parado. Olha aqui, ó. Tá vendo aqui? Eu tô brilhando e eu não tô fazendo nada. Só tô aqui nesse sol. Nossa, sol, velho. Tô sentadinho ali no sol, velho. Não tem sombra aqui, velho. Tudo sol. Não tem sombra, socorro. E agora, ó... Lá no meio da vida do mato. E agora é isso, ó. Você fica com uma cobra. É, você tá doido. Ó, ele terminou aí. Já tá em 20 minutos, mais ou menos. 25 minutos. É, menos 15 minutos ele terminou, galera, ó. Segunda piscina concluída. De 16, hein? Que é isso? Bora. Aí, ó, o garotão vai pra terceira já, hein? Que isso, é uma máquina. É, tô sentadinho aqui. E olha aí, ó, terceira piscina do dia. Não vou filmar muito, porque são 16, né?
Senão o vídeo vai ficar muito longo. Olha, esse aqui até que tava limpa, né, velho? Até que tá limpa. Mais ou menos. Mais ou menos ali, ó. É isso aí, ó. Bora, bora. Esse aqui não tem também lugar pra sentar. Tô sentado aqui na beira. Olha aí, ó. Mais uma. Esse aqui é legalzinho, hein? Olha aí, ó. Mais uma, falta pouca, né, Christopher? Falta metade, né? Falta metade, ali, ó. Só olhando. Você tá aqui, hein, mano? Só bambu. É, vamos, hein? Eu vou sentar ali e ficar de boa. Tá fresquinho aqui, tá ventando, tá vendo? Ó, isso aí, ó, landscape. Os mexicanos comandam isso aqui, velho. É? Só mexicano aqui. Só mexicano? Os caras fazem 10 casas dessa por dia, velho. 10 casas por dia? Até mais, viu? Olha lá, um vem aceitando a grama, outro vem carrinho migrando, estourando tudo. Aham, olha aí, ó, que da hora, galera. Olha outro. Mais uma. Bora lá. É perigoso, hein? Esse lago aqui é perigoso. Aí, ó, o garotão tá em última já, ó. Na última de hoje. Não tá tão sujo assim, não. Vou pra sombra, credo. Vou sentar ali, ó. Olha aí, ó. 1,24. É a última, cara! É a última! Olha aí, ó. 16 piscinas até 1h30. Graças a Deus, amanhã é sexta-feira. Amanhã é sexta-feira, né?
E vamos... Tô aqui na sombrinha porque eu não aguento, né? Você tá doido. Só ele mesmo pra aguentar. E é isso, né? Vamos parar. Vamos almoçar. Ele vai pagar... Diz ele que vai pagar um almoço pra nós num restaurante aí top. Boteco do Manu. Comeu uma picanha. Esqueça tudo. E olha só, acabamos de sair do posto. Pra quem não sabe, essa caminhonete aqui é a do trabalho do Christopher, né? Sim. E a gasolina é por conta da empresa dele, a caminhonete também, ele fica com a caminhonete. É separado. Aqui chama truck, tá? Truck? É, truck. Uhum. É. Finalizar mais um dia, o Lucas filmou aí como que funciona o trabalho, né? Claro, tem vários trabalhos aqui, mas... Da Flórida, um trabalho que a gente tem bastante, que é piscina. Uhum. Que aqui, praticamente todas as casas têm piscina, né? Do calor. Pois. Aí você é o cara que faz as manutenção. Isso, eu faço a limpeza e manutenção dos químicos da água, pra sempre a água tipo, tá bem, bem legalzinha pro pessoal, pro morador, pra poder usar. Da hora. E limpa, tira sujeira e tudo mais, né? Legal. E é isso, né? Esse é o trabalho dele. Todo dia, de segunda a sexta, ele limpa 16 piscinas por dia. 80 piscinas por semana. 80 piscinas por semana. E sábado e domingo folga. Que também o cara não aguenta, né, meu amigo? Um calor desse, de quase 50 graus. É complicado. Assim, tem gente que faz mais, mas afeta a saúde, né, cara? É. Você tá indo atrás do dinheiro... E depois você vai gastar o dinheiro pra voltar saúde, atrás da sua assim, saúde. Eu vim pros Estados Unidos pra qualidade de vida, cara. Eu não vim aqui pra ficar rico, entendeu? Uhum. E a maioria dos brasileiros, do imigrante em si, ele vem pro dinheiro Estados e tal. Unidos pra querer ficar rico. E as coisas não é assim, cara. Você ficar rico não é simplesmente só trabalhar. Claro, o principal é trabalho. Mas existe outros fatores pra você ser uma pessoa... É, e aqui nos Estados Unidos recebe por semana, tá bem? É na sexta ou na segunda? Não, vai depender da companhia. Tem companhia que paga segunda, tem companhia que paga sexta, tem companhia que paga quinzenal. Uhum. Mas normalmente é semanal ou quinzenal. É. Tem esse negócio de mês aqui. É, a menina lá que mora comigo, ela recebe na segunda, toda segunda. Sim, sim. Yeah. E é isso, né, Christopher? É. Terminamos aí, mais um videozinho. Você quer deixar um recadinho aí pro pessoal? Quero, deixar um recado. Agradecer aí o pessoal, eu já tenho dois vídeos aí no canal do Lucas que eu participo, e agradecer o pessoal aí nos comentários. Eu nunca me preocupei de ver comentário, uhum, mas é curiosidade, né, pra ver o que as pessoas acharam e tal, e tem muita gente aí falando parabéns, apoiando. Eu vejo que tem bastante gente que gosta muito do Lucas e da Amanda, da família do Lucas, né? Agora, cara, uma coisa que eu tenho pra falar aí que eu acho que seria bacana da minha parte. Sim. Eu não ia falar, mas eu vou falar. Fala. Tem uns que falam alguns comentários que eu nem dei muito moral, nem levei a sério, porque a gente vê que a pessoa não sabe o que tá falando. Agora, pô, pessoal, tem uns aí que fala comentário aí, alguns comentários, que, poxa, é maldoso, né? Tem muitas pessoas assim, falando muita besteira. Então assim, poxa, a gente fica falando muito assim de pessoas ruins, de bandido, de pessoas que faz coisa ruim, mas cara, pra mim, uma pessoa que fala o que tá falando aí nos comentários, pra mim é tudo a mesma coisa, cara. Pois. Então como eu tava dizendo, tem pessoas que falam uns comentários assim, muito maldosos, sabe? E eu acho, gente, que vocês têm que pegar um pouco leve. Tipo, a gente tá aqui, a gente é ser humano igual vocês aí. A gente então, sente, assim, né, mano? Eu conheço assim, eu sigo o Lucas desde o início, cara. E tipo assim, eu vejo que ele é um cara esforçado, é um cara batalhador. Ele, a esposa dele, a Amanda, é uma menina muito esforçada, cara. A Amanda principalmente, né, mano? A Amanda principalmente. E cara, e eles têm defeito como vocês têm, como eu tenho. Tem hora que vai falar algumas coisas que não é pra falar, mas é normal. É ele. Ele é de sim. Agora, ele podia ser um cara muito, muito falso e agradar todo mundo e ser falsidade, entendeu? Então, assim, eu acho que essas pessoas que falam que fala aí nos comentários, não era nem pra seguir você, não era nem pra ver vídeo seu. Pra que ficar vivendo vídeo se tem tanta maldade no coração e sente tanta coisa ruim de você? Pois é, eu também... Assiste. Eu não entendo também, né? Não assiste. E é pessoas que tipo também... Assim,
Quando eu tô falando isso, eu não tô falando que é todos, igual eu falei no início agora. Tem muita gente, mais que a metade, que elogia, que fala que dá uma força. Esses aí, pô, bacana. Se tem uma crítica a fazer, não tem problema a fazer. Mas, gente, tem coisas aí que vocês pegam pesado. E, assim, eu acho desnecessário, porque não acrescenta em nada. E ao contrário, aí mostra quem é você que faz isso. Que é uma pessoa mau caráter, uma pessoa de mal com a vida, uma pessoa que precisa de ajuda. Porque pra falar o que falam aí, gente, a pessoa tá precisando de ajuda, a pessoa não tá bem. É porque é pesado mesmo, você, galera. Entendeu? Igual no primeiro vídeo que a gente fez, o pessoal, ah, isso é malandro, você vai dar golpe, cara, isso eu não ligo. Isso aí pra mim quem fala isso é mané. Pra mim é mané que fala isso. Agora sim, pô, já começar a entrar em coisa assim que é particular da pessoa, poxa, gente, o Lucas, no início, quando eu tava no Brasil ainda, ele me ajudou muito, cara. Com meus videozinhos, minha rotina, assim, né? Eu acho que o YouTube, ele tem muita porcariada, mas tem muita coisa muito boa, cara, que ajuda a pessoa a sair das deprê, pra pessoa ver que existe coisa diferente, que existe uma outra realidade. E, gente, isso aqui, Zebra, veio pros Estados Unidos. Ele veio qualquer dos Estados Unidos, ele não sabe se vai ficar, se ele não decidiu nada ainda. Você entendeu? Ah, mas o pessoal, mas o Lucas, ele não gosta de trabalhar. Meu amigo, o Lucas já trabalhou demais. Ele trabalhou numa fábrica lá em Portugal, lá que uma vez ele quase perdeu a perna dele. Alguém sabe disso? Ninguém sabe, né? A maioria não sabe. Você entendeu? No início, sabe o que ele fazia? Ele ia lá no Pingo Doce lá e trazia as compras no carrinho do Tena, quase quebrando o carrinho do Tena, porque não tinha um carro pra andar. É, ninguém vê isso. Aí você vê hoje ele de BMW, hoje, né, o cara é tranqueira. Ganhando dinheiro, gente, fazendo coisa errada. Ô, gente, pelo amor de Deus, você entendeu? É questão de evolução, né? Meu amigo, se você não quiser ter BMW, o problema é seu, ele quer ter BMW, o problema é dele. Aqui nos Estados Unidos não dá, né? Aqui é bicheira, né? É, aqui carro europeu já não é muito bem visto, porque também lá tá na Europa, né? O que manda aqui é carro americano e carro japonês. É isso. Enfim. E o que eu tenho pra falar é isso, você entendeu? Uhum. Eu permiti ele filmar a minha vida aqui, em questão de trabalho, aonde ali no meu condomínio onde moro, eu tô levando em algum lugar pra conhecer, porque eu já tô 3 anos aqui, então eu conheço muita coisa aqui, você entendeu? E... Mas assim, aqui, Estados Unidos, gente, não tem árvore de dólar aqui não. Aqui você tem que ralar mesmo, que você tem que trabalhar, e ele sabe disso. É, eu sei. Você entendeu? Só que assim, ele não vai fazer uma loucura igual ele fez há 6, 7 anos atrás, que ele fez em Portugal. Se ele for vindo, vai vir estruturado, vai vir tudo bonitinho. É isso. E ele quer conhecer. E se ele fala, não, eu não quero. Aí sabe o que vocês vão falar? Vocês vão falar assim, os que falam mal. Uhum. É, o cara não aguentou os Estados Unidos. Mas não é isso. Ele não quer, não é isso que ele quer pra ele, gente. Porque nos Estados Unidos, uma coisa é você turistar e outra coisa é você morar. É. Exemplo, ele chegou aqui, demorou quanto tempo você ir pra Disney quando você chegou aqui? Ah, quase 3 semanas. 3 semanas, pô. Sabe quanto tempo que eu demorei pra ir na Disney? Ah. 1 ano e meio, velho. É. 3 semanas. Você entendeu? Uhum. Então, assim, é um desabafo. Mas eu fui de também de graça, né? Não, mas, cara, mas é que tá. Eu tô querendo dizer o seguinte, que você tava turistando. Uhum. Se você tivesse vindo pra morar definitivamente... Trabalhar e tal. Provavelmente também você não ia pra Disney, cara. Uhum. Eu quis me estabilizar minha vida aqui porque... Porque eu gosto da cultura daqui. Uhum. Eu cansei, cara, de ser tratado como lixo no Brasil. Quando eu falo do Brasil, eu gosto do Brasil, país. Pô, o Brasil é maravilhoso, é lindo, cara, natureza, tudo. Mas, infelizmente, o nosso país é um país complicado. Se eu quero falar que o Brasil não é complicado, o cara desse é maluco. Olha, gente com dinheiro, tio da Amanda tá falando que... Tá complicado, cara. Então, tipo assim, e tem muito brasileiro aqui, cara. E tem muito brasileiro em um monte de lugar. Agora, vê se tem americano morando no Brasil. Onde você viu estourar, aqui tem uma comunidade americana no Brasil? Não tem, gente. Você acha que o americano é louco sair num lugar desse aqui? Gente, os Estados Unidos é muito bom. Só que, claro, tem toda uma adaptação, tudo. Agora, assim, pô, gente, vamos colocar a mão na consciência. E, novamente, parabéns quem falou bem, quem apoia. Esse aí, ó. E até aqueles que fazem críticas, mas críticas construtivas. Pra me melhorar em algumas Exatamente. Coisas. Exatamente. Que nem o Christopher. Agora o nego esculacha, o nego fala besteira, né? É. Mas é isso. O Christopher, galera, é assim,
O Crispo me deu uma crítica, me falou várias críticas aqui, né? Construtivo, do jeito que eu falo das coisas e tal. Não, sem querer. Mas eu mesmo não reparo nisso. Mas agora eu tenho que ficar mais ligado. É assim, gente, você tem que andar com quem vai acrescentar alguma coisa. Você tem que ter amizade, você tem que ter amigos que te ajuda, que te acrescenta, te melhora. Exemplo, tá falando pra ele, Lucas, quando você começou o canal, você tinha 18 anos, você tem 24. Então, você vai ter que ir mudando. Até em questão também do pessoal que te assiste, você entendeu? E assim vai crescendo. É só isso, você entendeu? É isso. Mas a vida é assim, a vida é de aprendizado e... Vamos torar o pau, velho. Vamos torar o pau. É. E vamos trazer vários conteúdos aí pra vocês, hein, galera. O Christopher deu uma desabafada aí, mas constantemente ele vai aparecendo aqui no canal. E é isso. Até o próximo vídeo. Fique com Deus. Um beijão. Fui. Mostrei a rotina do Christopher trabalhando aqui nos Estados Unidos. Lembrando que ele permitiu, né, gravação do trabalho dele. Ele mora aqui nos Estados Unidos legalmente, não tá nada ilegal, né? Para o povo não falar também coisinha, porque, claro, com certeza nós não íamos filmar ninguém ilegal aqui trabalhando. Nem pode trabalhar aqui nos Estados Unidos. Se você vem com vídeo de turista, ou como até eu, estudante. Ou até de estudante, não pode trabalhar, galera. Somente com visto de trabalho. Exatamente. E permissão pra morar aqui ou ir trabalhar aqui, entendeu? Exatamente. Então é coisas assim que eu não... Eu não vim pra cá pra trabalhar logo de cara, fazer assim... Não, eu vou vir se eu gostar. Eu vim pra cá, conheci, pá, se eu gostar, eu volto aqui com um visto adequado pra mim trabalhar e morar. Pra morar. Pra morar, é isso, né? Então é isso, até o próximo vídeo, galera. Fique com Deus. Um beijão. Fui! Agora estamos indo ali no junk, né? Sim. Fala. Próximo vídeo. Próximo vídeo, hein? Ferro Velho aqui em Portugal. Bora ver como é que é. Nos Estados Unidos. Estados Unidos, Portugal. Tem que tirar Portugal da minha mente.